DJ, dá uma segurada aí, por favor, que agora é papo sério. Se controle. Porque a gente vai chamar os brabos. Aff. Muito do peso. Time da aldeia. Quem? O atual agora. Campeão nacional. Dito por muitos o melhor da história do freestyle. Ai. Monstro cria da Zona Oeste. Ai. Encosta pra cá. Vai enfrentar quem? O bode. Quem? O monstro dos monstros do underground. Ai. Um dos MCs com mais história dentro da Zona Leste. Ai. Posso dizer por mim que ele já está há muito tempo na rua, mas para o grande público vem sendo a revelação do momento. Ai. Encosta pra cá, João Negro! Bagulhense, Zona Leste, temos os dois guerreiros. Tá aqui o meu manezê da Batalha da Ana Rosa, vai puxar o grito, né? Ele jeito, meu parceiro, sobe aí. Aê, agora foi, certo? Aê, família, é final, certo? São os últimos três rounds da noite. Quem tem mão, joga a mão pra cima, certo? É as duas. Quem tem duas mãos, joga as duas. Quem tem uma, joga uma. Quem não tem, joga o que tem, certo? Daquele jeitão, quem começa? João Negro começa. Big Mike responde. E quem quer batalha boa, grita sangue! Sangue! Vamos que vamos! Joga a mão pra cima, geral! Joga a mão pra cima, geral! MC jogou livre na busca da casa grande! O que vocês querem ver? Porque essa cerimônia vai com retorno de terra grande! O que vocês querem ver? Então vem! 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 Mata ele, caralho! Fica com a caralho! Eu vou mostrar o que é rima de verdade em cima desse instrumental. Até porque João Negro é o linha de frente. Revelação, ressurgimento do underground. Eu sou antes dos Flintstones, sou era Neandertal. Olha só que bagulho anormal. O anonimato bate campeão nacional. Tio, o que tá acontecendo, bigão? Sabe que eu rimo sem caô, mano. E a sua mente aqui não vai sair ilesa. Sabe que, mano, eu sou predador e hoje você é a presa. Por isso, parceiro, eu percebo, cê não ganha com esse peso. Firmeza, parceiro, eu sou a presa. Você falou que eu sou predador. Na verdade, você é o cara que preda. Eu sou a presa, mas mente presa eu não tô. Anonimato não, parceiro, não é mainstream. Até porque eu rimo há 7 anos, agora as paradas chegou para mim. Só agora que reconheceram o bigão. Mas é muito tempo lá pra rimar. E ontem eu tava com o Igão e o Mítico, contando uma história no Podpah. A história que já foi contada, por isso o Big ganhou o Nacional. Mas 2018 tava na Zona Leste, ganhando a primeira vaga seletiva regional. Eu tô ligado, parceiro, cê foi pro Podpah. E eu sou um negro de favela, mano, que também quer chegar lá. Ei, sabe que o verso em brasa, eu vou matar essa farsa. Você para o Podpah, te espanquei. Pode ir para tua casa. Pode ir para na casa, pode ser. Depois você pode assistir o vídeo no PC. Você quer tá lá? Um dia você vai tá João. Mas enquanto isso, cê não mata a sua inspiração. Não, cê tá ligado que eu tô ileso. Eu não mato minha inspiração, meu parceiro, porque minha inspiração sou eu mesmo. Cê tá ligado, parceiro, que eu mantenho a decência. Bigão, abaixa sua bola, diferencia inspiração de referência. Posso ser a referência e realmente eu abaixo a bola. Tipo Ronaldinho Gaúcho, eu jogo pra cima, esse jogo a gente controla. Até porque eu já te mato. Sua vida é uma mentira. Inspiração é o Big Mike. Sua respiração a gente tira. Ele quer falar que ele é o Gaúcho. A diferença, parceiro, é que hoje eu te surro. Porque hoje o nego tá bruxo. Ele pode manjar junto de futebol. Cê tá ligado, meu mano, que você rima por moda. Eu mando a bola onde a coruja dorme e onde nós acorda. Onde nós acorda
é antes do galo cantar. Irmão, eu não rimo por nada, rimei tanto que a moda virou rimar. Você tá entendendo? Porque eu sou referência, sou a mudança dos tempos, eu ditei a tendência. Vamos lá, hein? Vocês estão sendo agraciados com essa batalha, tio. Jurados, em 3, 2, 1. 1-0 Big Mike! Mas nada está perdido, Zona Leste! Boa, Zona Leste! Vamos que vamos! A última batalha da noite, porra! Vem geral, porra! Vocês não vieram aqui pra ficar parado, hein, João? E a mão pra cima! Jogador do Barcelona, e a mão! Cheguei! Tô aqui já! Vamos aí fazer uma bagunça! E aí, Ader? Barulho aí, pai! Todo mundo, vocês aí atrás também! Ader! Solta! Que filma, Caí! Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai morrer ou vai matar? O que vocês querem ver? Sangue! E o que vai escorrer? Sangue! E vem o wow, wow, wow. Mata ele, caralho! Cê deixa, caralho! Vamos lá! Desde 2017, no anonimato, eu era um MC fraco. Em 2018, rimei pra porra em São Paulo, ganhei vários campeonatos. E pensei com um tempo que não é só sobre as minhas conquistas. Eu tenho que pensar na minha mãe, que também pra ela eu vou dar casa à vista. Assim como você, como referência, por isso eu falei de inspiração. Já que o João Negro é nada mais justo que a inspiração ser outro negrão, que se foda, mano, no anonimato. Por isso que agora eu não dou desgosto. Eles podem não saber o meu nome, mas fácil eles nunca esquecer do meu rosto. No seu rosto, mas a sua rima tá morta. O negão pode se inspirar em outro, desde que ele não seja de bota. Então não é qualquer negão, por isso que eu faço a função. Aguenta o bate, cê ouve o Tupac, parceiro. Nem todo irmão é o irmão. Tio, eu falei de inspiração, cê tá ligado que eu sou verdadeiro. Fez história em 2017, isso não é sobre quem chega primeiro. Cê tá ligado, esse que eu proceder, por isso que eu vim vencer. 2017, ele bateu em todo mundo, mas hoje quem tá apanhando é você. Ei, é que nem todo negro pega o microfone e tem chance de rimar lá na juventude. Nem todo negro quando volta no Instagram posta foto de mute. Eu diferencio o ataque, diferencio a atitude. É por isso que eu sou Holyfield contra os MC Hollywood. Ha, você é o Holyfield, por esse motivo você vai cair. Ha, olha o João Negro, esquivo, sou o Mohamed Ali. Ei, cê tá ligado, parceiro, que hoje você vai cair. Porque no chão eu sou José Aldo, golpes rápidos igual Bruce Lee. Cadê o Bruce Lee? É o cara que chega e te bota na cesta. Ele pode ser o Mohamed Ali, flutua até e pica como Vespa. Só que é diferente, parceiro. Esse beat não é de Detroit. Eu flutuo como Big Mike e dou cabeçada como bode. Ha, você falou que cê tá cabeçada, minha rima aqui é verdadeira. Da cabeçada tomou um rabo de arraia, porque eu sou mestre de capoeira. Tio, sabe que eu sou capaz? Vou matar esse rapaz. Eu manjo de Krav Maga, golpes fracos que atingem seus pontos vitais. Mas vá com calma que o barco tem capitão ou marujo. O Krav Maga na verdade é calcado no jogo sujo. É por isso que eu tô tranquilo e essa noite eu não tomei Red Bull. Capaz do espírito e com muita calma eu mato o João Negro usando o Kung Fu. Você pode usar o Kung Fu, por isso hoje cê toma no cu. Ele achou que ele era o Tai Lung, só que é pequeno no Big Shifu. Ei, cê tá ligado, parceiro, por isso cê se fudeu. Meus versos são gloriosos, junto aos 5 furiosos que não são maiores que eu. E aí, Suete? Traz a sacola da Madalena aí, irmão. Fazer uma surpresa pra essa louco, hoje a plateia tá tão linda que eu vou fazer uma surpresa pra vocês, família. Depois da batalha, eu também jurados. Quero. Vamos lá? Em 3, 2, 1. Terceiro ano! Sem maldade, Zona Leste. O Big começa, mas aí vamos trocar uma ideia aqui. Mano! Já levanta aí o seu celular com flash, mano.
Isso aqui é disputa de gigante. Anual. É anual, pai. Se você não entendeu, você vai entender. Você tá em casa, caiu Itaquera. Sem maldade. Quem não tiver o celular, levanta a mão. Quem não tiver celular, levanta o flash. Vem com o flash. Vem com levanta aí, camarote. Levanta o isqueiro, em casa, pode pá. Aí, eu tô vendo vocês, e mano. E vocês aqui do lado, não participam? Levanta não? A mão, é caralho. Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Vamos fazer um bagulho ser pesado. Já levanta a mão. Camarote, vocês aí também. Já, lá em cima, né, meu? Vamos lá, hein. Então vai. Quem se sente à vontade? Dá uma baixadinha aí, na moral. Quem tiver aqui na quem puder abaixar, vem com a gente. Estão gravando abaixando isso, abaixa aí, um pouquinho aí, abaixa aí um pouquinho. Abaixa você também aí, tio. Vamos pular todo mundo, hein? Vem geral. Solta mais uma pedrada. Pro povo. Itaquera é cemitério de MC, não se diverte. Cê é batalha do quê? Itaquera é cemitério de MC, não te diverte, que é batalha do quê? Batalha de Nero! Batalha de caralho! Hey! Hey! Em cima da mesa, o cara que chega e cola o zop na sua testa. Ele prometeu no fim da batalha a surpresa. O problema é que antes disso eu vou acabar com a festa. Saca? Porque o Big Mike vai além e manda bem. Cê é o trilho, eu sou o trem. Na hora do amém, ele morreu, pois tudo bem. O nome desse filme é A Morte Te Dá Parabéns. Yeah, yeah, yeah. Ha, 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 ha. Rimas em 3, 2, 1, no tempo. Ei, sabe que hoje eu causo o seu fim? Fazendo mais dinheiro que o seu clames do Plim Plim. É hoje que a morte vai me dar o parabéns. Parabéns, João Negro, hoje você venceu mim. Aê, ha, cê falou que você vai deitar, mas acho que eu vou te amassar. Aê, parceiro, cê tá ligado, esse é o ato. Pode tirar uma foto, então registra esse retrato. Mim, acho que não venceu. No fim das contas, no próprio Weber ele perdeu. Como é que ele quer vencer a morte com seu caixão? Se você não vence sua limitação e conjugação. Eu errei a conjugação, realmente, meu parceiro. Eu errei o vocabulário, só que eu leio o dicionário. E tem uma par de gente que fala certo e fala merda pra caralho. Aí. Aí. Eu concordo com você, é por isso que eu falo na dicção e pra pessoa aloprar um pouco a minha voz. É quando conjugou o verbo, você falou de mim, você falou de eu, mas não falou sobre nós. Não falei de nós, só se fudeu. Tá ligado, você não percebeu, ele fala a dicção, esse é o pretexto. Ah, pimenta no cu dos outros é refresco. Ei. Aê. Mas calma, dá uma atenção. Essa o Black Panther mandou pra mim quando eu falei na dicção. E cê vê o cara rima em copia. Realmente a pimenta no seu cu tá ardendo todo dia. O que que você fala que tá dando todo dia? A única coisa que age é minha poesia. Por isso, meu parceiro, hoje o seu fica no trinca. Cê é mané pimenta, João Negro é pilintra. Aê! Loucuras, hein? Jurados, né? Jurados! 10 segundinhos? 10 segundinhos. Mas todo mundo vai vir na contagem regressiva com a gente, certo? Aê, Zona Leste! O resultado vem em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Big Mike! Ué, é a trincheira! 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 Pesadelo, família! Sem maldade! Muito obrigado à presença de todos e todas, certo? Muito obrigado a vocês, patrocinadores! Sem maldade!
maldade. Só agradece, certo, família? Agradece todo mundo que colou, agradece ao PodPay imensamente. Você ficou até o final da live. Careca do Queijo, Chips, vocês são sem palavras, fizeram a parada acontecer. Sem maldade, Zona Leste. Um beijão. Voltem aí, pra família. Casa, família. Que Deus abençoe vocês e a Potinho, campeão. Um beijinho pro pessoal do Tendinha que tá lá vendo e a minha famíliazinha que tá aqui do lado. Fiquem aí pra foto do campeão, tá ligado? Vem com nós.